Olá pessoal, aqui é o Marcos Eduardo, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje vamos falar a respeito da mineração de Bitcoin e o quanto isso está estragando essa bola molhada giratória chamada Terra e o quão ruim isso está sendo aí para o meio ambiente e tudo mais. Olha só. Que perigo, né? O Bitcoin é muito malvado, então é sobre isso que a gente vai falar hoje. Bom, e se você tem alguma sugestão de conteúdo, de vídeo, de alguma coisa, qualquer coisa que você queira que eu comente, que eu fale a respeito, basta me marcar aí, tá? Coloca lá, é, Marcos, fala a respeito disso aqui. Daí você cola o link ou escreve a respeito do, do assunto que você quer e me marca lá, Marcos Eduardo Live, lá no Twitter, tá bom? É, então, o primeiro link que estará na descrição é o da Binance, essa é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando o meu link, para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. E o segundo link na descrição é referente a um robô de operações que trabalha com a API configurada na Binance e em várias outras corretoras também. Então vamos compartilhar a matéria aqui que foi publicada no Cointelegraph e vamos ler e depois fazer alguns comentários a respeito. As empresas de mineração de Bitcoin estão adotando ainda mais a energia verde e a indústria global de mineração de Bitcoin aumentou o seu mix de energia sustentável em aproximadamente 59% ao ano. O Conselho de Mineração de Bitcoin, o BMC, é um grupo de 44 empresas de mineração de Bitcoin que afirmam apresentar 50% da rede global do Bitcoin ou 100,9 exahash. Ele divulgou um novo relatório na segunda com as descobertas. O grupo também é liderado pelo proponente do Bitcoin e CEO da MicroStrategy, Michael Saylor. A última pesquisa das empresas, membros da BMC, investigou quanta uh, eletricidade suas empresas consumiam, que porcentagem dessa eletricidade era gerada por fontes hídricas, eólicas, solares, nucleares. Geotérmicas e qual era a taxa de hash de suas operações? O BMC estima que o mix de eletricidade sustentável da indústria de mineração global para a principal criptomoeda agora é 58,4%, uma queda de 0,1% em relação ao trimestre passado. Talvez mais importante é um crescimento significativo em relação aos 36,8% de energias renováveis estimados no primeiro trimestre de 2021. Vale a pena notar, no entanto, que o BMC foi formado apenas em junho de 2021. Portanto, não está exatamente claro como formulou os 36,8% de energias renováveis estimadas no primeiro trimestre de 2021. Os dados do novo relatório que foi relatado pelos membros do BMC. Do BMC mostraram que eles estavam utilizando a eletricidade com uma mistura de energia sustentável de 64,6%. Os números da mineração global foram estimados a partir dos dados do, dos membros do BMC. Tá bem, é, pessoal. Então, assim o, o que acontece. É que existe um ataque muito forte ao Bitcoin. Né? Tanto é que o que eu falei no começo do vídeo foi uma ironia, obviamente. O Bitcoin é malvado. Não, o Bitcoin não é malvado, o Bitcoin é uma ferramenta. Né? Então, você tem um chinelo, você pode meter o chinelo na cara de alguém ou você pode usar para calçar o seu pé. Né? Então, assim, é só uma ferramenta e você faz o que você quiser com ela. Né? Então, não tem como o Bitcoin ser mal. E outra, o Bitcoin usa energia elétrica para minerar. Tá, então, e se, se eu quero usar energia elétrica aqui no meu escritório, assim como eu uso para atender diversas luzes que estão apontadas aqui para minha cara, esse computador que está ligado, esse microfone que tá captando meu áudio, enfim, é, eu, eu simplesmente contrato a energia que tem disponível para mim. Se por acaso a única energia que chega até mim não é uma energia renovável, cara. É uma idiotice falar que eu tenho culpa nisso. Ó, oh, como eu sou malvado por utilizar a energia que não é sustentável, né? O Bitcoin polui muito o meio ambiente. Inclusive, foi justamente esse papo que fez o Elon Musk perder muito da credibilidade que ele tem no mercado das criptomoedas. O Elon Musk, ele tem bastante credibilidade ainda para quem tá de fora do mercado cripto, mas quem tá dentro. Observa não com um respeito de alguém que sabe exatamente o que está fazendo e toma as melhores opções que é melhor para todo mundo, não. O pessoal sabe que ele é um manipulador, tá? E, e, ele, e ele foi um dos caras que levantou essa bandeira: ah, Bitcoin polui muito o meio ambiente. Só que o estranho é que os mesmos que falaram que o Bitcoin polui muito o meio ambiente e ele é danoso, e ó, oh, nossa, os recursos naturais desse da, da bola molhada giratória estão. Aí, acabando, os mesmos que falam isso, é, quando saiu a pesquisa que mostrou que o sistema bancário atual gasta muito mais energia, polui muito mais o meio ambiente do que o Bitcoin, aí todo mundo ficou quietinho, aí ninguém falou nada. Né? Então, assim, é, você vê que o, o que existe, na verdade, é um grande jogo de interesses. As pessoas, é, o, o Estado, né, na verdade, e algumas empresas que têm uma conexão muito forte com o Estado, Estão trabalhando de uma maneira a tentar se estruturar dentro do universo das criptomoedas de, e dessa nova, desse novo padrão de ordem que está surgindo no mundo. Né? Você pode chamar isso de nova ordem, nova era, e é uma coisa que acontece periodicamente, a cada mais ou menos 200, 250 anos. A gente vê uma nova potência surgindo, um novo mundo é, sendo criado. A gente passa por vários resets. E muitos deles podem até ser considerados como resets propositais. Então a gente está passando por, pelo reset, por mais um reset financeiro mundial, em que a gente está saindo do padrão fiduciário para o padrão cripto. Tá? Então, até a moeda fiduciária que sobrar após essa chave ser virada, vai ser uma moeda que tem o um pezinho na criptografia. Também vai ser algo nesse sentido. Tanto é que tem muita gente que fala, ah, o Bitcoin é, é moeda de Satanás, é moeda do capeta e tudo mais, e eu já falei isso aqui, mas eu não tenho problema em repetir. É, o Bitcoin não é bom nem mal, as pessoas usam o Bitcoin da maneira como querem. E outra, né? o, o dólar, o real, o, o Estado em si é, um, é algo. Ocultista é algo maligno, é algo que atrasa a vida das pessoas, né? é algo que é, tira o fôlego de vida das pessoas, porque você trabalha a sua vida inteira para comprar uma casa, mas muitas vezes você não precisaria ter trabalhado a sua vida inteira, você poderia ter trabalhado 40% menos, 50% menos, é porque o Estado tá sempre lá mastigando o seu lucro, roubando dinheiro de você, e, e tem como que falar fala que esse sistema é positivo, esse sistema... É algo bom? Não, isso daí é o, é o sistema da besta, cara. Então as criptomoedas eh, podem ser ruins? Podem, podem ser do mal? Podem, mas o sistema atual é do mal. Então a gente só está trocando um mal pelo outro. A diferença é que você entrando no mercado das criptomoedas, você vai ter uma possibilidade de ascensão financeira muito forte. Porque a, a, o mercado das criptomoedas é um mercado de alta, a gente está vendo esse novo padrão surgindo e existe um gap no mercado. E esse papo que você vê, ah, as criptomoedas poluem muito o meio ambiente, elas são danosas, são prejudiciais e tudo mais, é só uma mera desculpa para tentar barrar o avanço das criptomoedas. Tanto é que eles não estão lutando mais contra as criptos para que as criptos não, vão pra, não, não venham a vingar na sociedade. Eles estão lutando para atrasar um pouco o processo para que eles consigam se preparar. Puro e simplesmente isso, tá bom? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido. Inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, ative o das notificações, deixe um like, um comentário e até mais.